como é que é, meus putos? Estamos aqui para mais um grande vídeo. Como já viram, que eu tito. E tipo, estou muito com o meu primo. E maltinha, se querem ver este vídeo, deixem um like e subscrevam o canal, ok? Então bora lá para o vídeo, maltinha. E como é que é, meus putos? Sejam bem-vindos a mais um grande vídeo. Hoje estamos aqui no Equipa Tumulto com o meu primo. Diz olá, primo. Meu primo. E olá. Coração para ele. Primo vai fofinho. Maltinha, e hoje eu e o meu primo gravámos várias coisas. Que há vídeos, muitos vídeos com sair com ele. Do que ele é um top player de primeira classe. Maltinha, hoje vou-vos ensinar a subir de nível mais rápido. O meu primo quer subir de nível mais rápido, então vai para ali, primo. Maltinha, eu no outro vídeo de Equipa Tumulto, se não me engano, não sei se já postei ou não. Não gostei, peço desculpa, estou a tentar fazer isto de certinho para vocês. Ensinei-vos como é que era para ganhar XP mais rápido. Isso. Ficar a nível sem isso. Mas eu não consegui vir para aqui. Então hoje nós estamos a vir para aqui. Eu vou-vos mostrar. Maltinha, cada coisa destas não dá mal. Tá. Cada caixa dá uma coisa. Cada maçã, como vamos ver. Tchau, abraço. Abrimos uma caixa, abrimos. Já está feito, já ganhamos uma coisa. Abrimos outra caixa. Já ganhamos outra coisa. Ok, e agora? Mas para que é que eu quero saber isso? Porque eu não venho esperto nada. Ou só para mim, como vocês chamam? Maltinho, isto nós viemos aqui. Varem sem capa, tu ganhas XP. Não, não és tu, queres ganhar XP. Então vais ter de vir aqui ao pé de mim, que a prima tem muito XP para ti. Cada bolo também ganha esse XP, cada munição ganha esse XP. Ok, então. Agora, estas alfaces, vem cá, primo, vamos dividir. Estas alfaces ganham 125. Podes coletar todas as alfaces para ganhar um bocadinho de XP. E eu vou continuando aqui. Eu não me importo muito com o XP, eu me preocupo mais com o meu primo. Se calhar eu tenho dinheiro para comprar o passo, o meu primo não. Se calhar está tudo. Eu gosto de lhe ajudar. E agora? Mas porquê estás a partir de árvores? Cada maçã também dá XP, dá 25. Então nós partimos as árvores. Dá mais XP. Esta não tinha, vamos embora. Mas eu aqui vou-vos aqui ajudar um bocadinho. Que eu não sou má. Fizeram isto, a floresta vai começar a arder e hoje vai ser mais fácil. Por isso, tenta apanhar as maçãs que estão no chão, que está de XP. Um gajo aqui. Não, fui. Que eu saiba, não. Não, tem um gajo aqui mesmo. Só porque posso. Para lhe ajudar. A dois nova. Mas viemos aqui, malta. O meu primo não quis. Agora isto é meu. Temos aqui. Maltinha, estou com a meio. Vamos ver se eu consigo subir hoje. Para pelo menos nível 52. Maltinha, e se querem que eu faça lives e isso, têm que começar a deixar muito like, ok? A tempestade não se importem. Porque nós voltamos à vida. Ah, mas perdes um pouco, não perdemos, ok? Aqui tem que ter um bocado de paciência, segurar-se isso. Morri. Sorte. Vou ficar rapidamente. Listado. Morri.
que eu fiz, foi um erro, cara. Até. Por isso, corta as árvores, vai apanhar maçãs que devem estar para aqui no chão. Tenho assim que às vezes estão quase secando, quem quiser passar um pouquinho à frente. Ah, mas porquê que tu fazes isso, filha? Oh, tenho, eu também faço isso também para ajudar uma minha a subir nível, porque eu não faço muito slayer nenhuma. E também para ajudar o meu primo que eu disse, ah, vamos aqui para o tumulto. Queria. Olha, disse, ok. Morri, morri, morri. Oh, eu tô indo, já vou. Você vai um pé de mim? Tô, pai. Que é isso? Ah, isso é para spam, então. Mas é o lado tu. Não gosto. Nem eu. Arma nova, que eu curto bem, aquela. Sabes que há uma pistola nova? A sério? Não sabia porquê. Já. O que era a arma? Olha aqui outra arma nova. Eu quero essa. Ui. Obrigado. Eu curto bem dela agora. Porque quando nós sabemos jogar, a arma nova, onde é que está? Está onde eu marquei. Onde é que tu marcaste? Na tola! Matei a picareta um. Está ali outro. Está um na praia, 24. Olha, está com uma lama. Apanha. Uma laminha. Ó, vou já apanhar, já apanhei, já apanhei. Tá bom, já vou roubar. Já apanhei para me roubar. Uhum, vai. Está aqui bem gás, Lourenço. O que é que é placas de par? O que é que é placas de par? Não sei. Não.
estratégia que os youtubers fazem, de fazer uma pirâmide e ver pelo edit. Ainda não... Esta olha para o meu nome. É isso. Matei? Boa. Matei outro. Matei. Para mim a arma nova é potente. Ai ai! Ai! Arma nova é a boa forte. Estou a ir, eu tenho 2 minis. Ai, eu tenho 3. Eu não estou a usar porque vou usar quando morrer. Por acaso eu não sei onde é que estão os gajos. Mas sei que aqui está a grande confusão. Queres uma sniper? Por isso? Quero. Anda até comigo. É a melhor que eu encontrei. Onde é que... Sniper na e balas. Boa! Guarda forte! Olha as balas que tens. Deves pegar umas 200. 286. Ah, nisso. Onde eu estou bem posicionado, Lourenço. Estás com quantas kills? 10. 5. Bem. Não fui eu que matei. Eu sei, fui eu que matei. Pelo amor de Deus. Ai.
Estás a brincar, meu puto. A assistência? Pois tu que iluminaste ou não? Não, eu fiz a assistência. Eu também. Demos todos dano no gajo. Óbvio onde ela gaja, Lorenzo. Isto já está um bocado seca. Só a 4 de Deus. Não vamos ganhar isto. Olha quantos pontos é que eles têm. Olha quantos pontos é que eles têm, coitados. Rouba aquilo. Rouba aquilo? O quê? Eu ia estar dando gás para eu fazer a assistência. Motinha, já tem já gostado do vídeo, ok? Estamos aqui. Motinha, nós subimos de nível com o pessoal. E já estamos quase a meio, ok? Olha, ganhamos. Gosto! Então, um beijo. Vou fazer a última kill, meu. Vou fazer a última kill. Os gajos não me deixam fazer a última kill, meu. Faltinha, subimos bué, ok? Vamos ver aqui só. Estamos... Eu não. 15 minutos por. Porque não mataste muita gente. E porque se calhar não coletaste ou morreste muitas vezes. Eu abri bué cenas. Maltinha. Se quiserem subir o nível mais rápido disso, não queremos não ter sorte. Mas eu tive 12 iluminações, 3 assistências, ressurgir 0 vezes, ressurgir os. É precisão de 31, dando aos jogadores 154, acertar na cabeça 5, distâncias percorridas 3 km, matar coletando. Tinha-se tudo, é isso, não tudo. Mas mal tinha, espero que tenham gostado. Este é o grande vídeo. E é como agora? Fiquei bem, eu sei que eu falo de forma assim. Até ao próximo vídeo. Olá, fui!